gamers e games. Esta não é nem a minha terceira forma mais final. Mada! Sobe de nível, cara. Eu sou o último chefão. Estamos falando exatamente. Minha história ainda não acabou. A verdadeira batalha está dentro de nós.
Nem estilo, nem conteúdo. Não vim para jogar seus joguinhos bobos. Meu nome é Ciborgue Verde Ninja. Meu destino está decidido.